Olá, quem for simples, apresente-se. Assim começamos a leitura desse livro, A Arte de Simplificar a Vida, de Carlos Afonso Schmidt. Arte de Simplificar a Vida. A vida é tão complicada, né? E nós somos convidados a simplificá-la. E para falar sobre isso, temos aqui conosco o irmão Marco Lucas, missionário redentorista, que vem simplificar um pouquinho a nossa vida, convidando-nos a mergulharmos no mundo dos livros, o mundo que nos faz sonhar e alcançar voos maiores na nossa própria vida. Por isso, nessa semana, diálogos, qual caminho seguir? Investindo no mundo dos livros, o mundo da leitura, o mundo que faz a gente ser melhor. O que nos diz esse livro, irmão Marco Lucas? Olá, Padre Mauro, é uma alegria mais uma vez estar aqui, poder lhe encontrar. Vocês também, queridos telespectadores, que estão aqui presentes conosco por meio desse programa. Esse livro é muito interessante. Ele nos apresenta como a vida, de fato, deve ser vivida. Hoje nós sabemos que nós temos mania mesmo de complicar a vida. Às vezes a gente não vivemos o hoje para vivermos o amanhã. Nos preparamos, corremos atrás das coisas, não temos tempos para fazer outras coisas. E aí, quando olhamos para a realidade, o tempo passou e não aproveitamos nada. Os pais, às vezes, não têm tempo para os filhos não aproveitam conviver, ouvir os mais vividos, que são também uma forma de aprender a viver, a dar valor à vida. O autor, então, ele é terapeuta holístico, ele tem mais de 50 anos como escritor, tem mais de 100 livros, e ele propõe, por meio desse livro, uma dica bastante interessante. Como devemos viver a vida de forma simples, de forma leve, de forma objetiva, mas uma vida com sentido, uma vida com alegria. Ele acrescenta um ingrediente especial, aquilo que nós cremos, aquilo que nós pregamos, que é a fé. Então ele tenta ajudar as pessoas a fazer uma experiência de vida por meio da fé, que dá sentido. Quando nós temos Deus, as coisas supérfluas, de fato, ficam como secundárias. A gente coloca Deus em primeiro lugar, tudo torna-se mais leve, mais simples. Nós não temos aqueles desejos mirabolantes de conquistarmos o mundo, enquanto podemos viver a felicidade tendo pouco, mas pouco que nos dá dignidade como filhos e filhas de Deus. Irmão Marco Lucas, ele fala aqui um pouquinho da autoestima, valorizar a si mesmo, para encontrar um caminho especial para a vida. O que você tem a dizer sobre essa autoestima, esse valorizar a si mesmo para simplificar a nossa vida? Nós estamos numa sociedade marcada pelo ter e pelo fazer. Então as pessoas, elas sentem necessidade de cada dia mais querer ter coisas para se satisfazer. Às vezes, não é nem consciente. A sociedade de hoje, ela prega você ter muitas coisas para você mostrar para o outro. E nem todo mundo tem. Por exemplo, tem gente que não tem dom para cantar. Mas a sociedade prega que hoje a música é o ápice para viver. Tem gente que não é bonita fisicamente, externamente. Então, as pessoas correm fazendo coisas para ficarem de acordo com o que a sociedade está propondo. E esquece o essencial, o exterior. E aí, buscam encontrar algo naquilo que não existe. Coloca a sua vida no outro, nos parâmetros que a sociedade propõe. E deixa de viver o essencial. Você já pensou em simplificar a sua vida? Invista no livro, invista na sua leitura, invista em você mesmo. Tchau!